Jerry, Papagaio Come Milho e o Gato Leva Fama. Versão brasileira BKS. Deve ser a tia Henriqueta. Olá, Cláudia. Aqui está o Pafúncio. É muita bondade sua tomar conta dele para mim. Imagine, vai ser divertido ter um papagaio falante por aqui. Olá, Pafúncio, quer um biscoito? Eu preferia queijo com goiabada. Ora, veja, ele não é mesmo uma gracinha. Divirta-se muito, tia Henriqueta. Tenho certeza que Pafúncio irá ficar muito bem esse fim de semana. Adeus. Seja bem-vindo, Pafúncio. Bem, uma casa medíocre, mobília medíocre, mesa medíocre, cadeiras medíocres e um gato sarmento medíocre. Desapareça, pulguento! Bem na hora! Obrigado, amigo. Esse gato precisa de uma lição. Ouça o que nós vamos fazer. Muito bem. Quem é o responsável por essa sujeira? O que você acha? Brincando engraçadinho, né? Limpe isso. Só porque você quer, seu cretino. E fique aí fora até aprender boas maneiras. Paco, ele precisa de mais uma lição. Suba aí. Bem no alvo. Mais uma vez. Seu covarde. Vamos, saia pra fora, seu covarde. Quem apagou as luzes? Ei, gato, o que está levando aí debaixo desse pano? Um cachorrão. Eu lhe fiz uma pergunta, gato. O que é que está levando aí? Não é da sua conta, vira-lata. É o meu filé, eu encontrei primeiro. O filé, não é? Está escondendo de mim, seu espertinho. Desapareça, metido. Bancando valente com o velho Spike. Você deve estar ficando pirado, sargento. O que é isto? Enganei um bobo na casca do ovo. E desse osso?
frente de novo, pamonha. Ah, é? Tô aqui, seu malofo. Marco, vira-lata de uma figa. Se tem sorte que eu pego esse gato. Marco, duvido que me pegue, seu bando de vira-latas.